Boa noite, ou boa tarde, ou bom dia, a hora que estiver assistindo o vídeo. Hoje estou no Vice Motor Show. É uma exposição de carros. Aqui nós temos o Renault Duster. Não, é um carro bem conhecido. Inclusive, vamos fazer os ajustes aqui. Opa! Assim, deixa assim, tá bom? O que acontece? Esse carro é muito conhecido, é um SUV, foi terceiro SUV mais de 2015, versão Dynamic 1.6, 16 válvulas. Aqui não tem um painel dele. É simples, né? Essa aí da Renault aí que é algo que incomoda, né? Mas dá pra encarar. Como eu disse no vídeo da Auroch, aquela vez o test drive. Aliás, vale lembrete, só não fiz test drive dele em vídeo, porque não deu tempo, obviamente. O câmbio é o de 5 marchas manual da Renault. O acionamento a cabo. Melhor que de Clio e Logan, né? Já é melhor. Se você não é chato, pode lhe agradar. Eu mesmo não vejo, não é o melhor 5 marchas, mas também não é o pior. Então acaba dentro. Essa linha já é a linha 2017 com a regulagem do retrovisor aqui. E nós vamos ver alguma coisa aqui que eu vou ter que deixar aqui. Peraí que já vamos aqui. Isso, ó. Desculpe a atrapalhada. 1.6, 16 válvulas da família K. Motor com bloco de ferro, cabeçote de alumínio. Duplo comando de válvula, cabeçote adicional ficou redentada. Sem variação. É simples. Temos 15.1 kgfm a 3.750 RPMs. E 110 cavalos com 1.750 RPMs. Com álcool, vai para 15.9 e 115 cavalos nas mesmas rotações. Como curiosidade, diâmetro e curso 79,5 por 80,5. Aliás, como outra curiosidade também, versão Dynamic e melhor condição é sempre com o alemão. Como é com o alemão? Brincadeira à parte, nosso camarada, mas não está aqui, evidentemente deve estar trabalhando. Vamos seguindo por aqui. Vamos ter que andar porque um pouco de paciência. Mercedão SLS AMG V8 6.2 V8 6.2 M156 com 571 cavalos. Não me lembro quanto de torque, mas depois eu boto. Câmbio de 7 marchas, é o manual automatizado do combiragem com 7 marchas. Na sequência nós temos Aston Martin Vantage 4.7 V8, 426 cavalos. O número de torque é o motor da família V8 da Aston Martin. Até eu vou dar uma olhada de que família é, mas eu acho que é Aston Martin agora Land Rover. Não me lembro direito, mas eu vou pegar. Ok? Porsche 911. Vamos lá? Porsche 911, uma lenda. Oh, desculpa. Uma lenda que provavelmente 400 cavalos essa versão, mas eu vou dar uma olhada pra vocês. Agora nós temos gente por aqui, porque a gente, infelizmente eu tenho que dividir espaço com gente. Então, por favor, peço compreensão a todos, tá? BMW M4 Cabriolet. Seu motor 6 cilindros, 3 litros, 24 válvulas turbo com 400 e... Bom, vai ter gente aqui passando, é normal, só espero a compreensão de todos. Espero a compreensão. Bom, 431 cavalos. Ah! E mais de... no meu quanto de torque, depois eu vou colocar. Porque agora eu tô me complicando aqui. Mas vocês sabem, a gente, todo mundo quer ver caro, vocês têm que compreender do meu lado, tá? Ok? Não quero críticas chatas. Ó, há um monte de gente que quer ver. Lamborghini Huracan, Audi Lamborghini V12, V10, desculpa, V10, 618 cavalos, não me lembro quanto de torque, é, de fato é um monstrengo, né, que você sabe que, por aí, né, tração integral, motor central, aliás, depois eu boto a inscrição de torque, porque agora não dá, porque eu não tenho a ficha técnica aqui, não tenho a ficha técnica aqui pra vocês. Aqui temos a Lamborghini Gallardo, antecessor do Huracan, com motor V10,
5.2 Audi Lamborghini, 560 cavalos. Motor com bloco e cabeçote de alumínio. Comando de válvulas duplo no cabeçote, acionado por correia dentada. Eu peço compreensão de vocês, porque existem pessoas passando. Todo mundo quer ver. É normal, tá? Entenda isso. Não tenho privilégios. Entendeu? É simples, tá? E vamos... Opa, vamos aqui, ó. Corvette Stingray. 1V8 Small Block. Não sei se é um 327 ou 350. Mas é o V8 lendário do GM americano. É da época do bloco cabeçote de ferro. E com peça compartilhada com cilindro do Opala. Bom, o Opala não tem mais o principal rival dele nos anos 70. É uma Maverick GT, mas com motor 4 cilindros 2.3, Georgia. Com comando de válvulas simples no cabeçote, bloco cabeçote de ferro. Tem uns 16 kg força metro, 3.200 RPMs. E 99 cavalos a 5.200 RPMs. Motor dianteiro, tração traseira. Bom, pena que não temos o V8. Peço compreensão mais uma vez, porque eu, não é só eu que posso ver caro. Todo mundo tem ver, todo mundo tem o direito, tá? Entendam isso, ok? Tenho que pedir compreensão a todos. Minha voz está meio cansada, mas vamos tocando o barco. Aqui temos um Fiat hoje, 1.300. Seu motor de 58 ou 60 cavalos no alto. Eu vou lembrar, o torque, se não me engano, é 10 ou 9 kg força metro. É outra relíquia, tá inteiro, é um raro ver um hoje inteiro. Temos que ser humildes e reconhecer. Ford Thunderbird, 1957. Provavelmente com motor V8 da família Y. Eu vou dar uma pesquisada pra ver. Não sei se esse modelo tá com esse motor. Obviamente, família Y, como você sabe, esteve no primeiro Galaxy Nacional e nas Ford Série F de 57 a 77. Foram 20 anos, né? Um dos motores mais longevos do país. Não sei se está equipado no motor Maverick também. Vai saber, né? Agora, Jaguar F-Pace. Motor 2.0 turbo diesel, engenho, 180 cavalos. Mas, peraí. Tá dizendo que é de 70 cavalos, mas tem versão S. O S que eu saiba é V6. Sinceramente, eu buguei aqui. Mas, eu acho que pode ser de alguma coisa. Mas é só organização, né? Tem que falar que a organização vê isso aí, mas tudo bem. O V6 tem 340 por via das dúvidas. Me peço compressão, Jaguar F-Pace. Agora, Jaguar F-Type RS. V8 Jaguar Land Rover, com compressor volumétrico, 550 cavalos. Aliás, olha o erro. Deixa eu dar uma olhada, se é erro ou não. Mas eu vou pegar no pé. Eu vou pegar no pé. Tudo bem que não sou uma maravilha. Olha o errinho aqui, 5.8. Não é, até onde eu saiba não é, mas se eu errei eu corrijo. Se eu não errei, eu vou pegar no pé. É uma coisa do Jaguar ali. Agora nós vamos seguindo pra andar aqui. Andar aqui. Duster Oroch 1.6, 16 válvulas, dinamite. Não, é só 2.0, desculpa. 2.0, lembra dessa cidade dela? Você já sabe, né? Então, você sabe, inaugurou o segmento, suspensão multilink na traseira, câmbio no lado de 6 marchas, aliás, bom pro sinal. Acabamento é aquela seria redonda mata, né? Mas Captur vem aí para quem se incomoda e pode pagar um pouco mais. Mas todo mundo sabe que, né? Que a Rival Toro tem aquele problema do automático, que não anda, né? Automático flex, né? A gasolina já mudou de figura. Bom, galera, eu vou parar por aqui, eu vou juntar depois o vídeo, depois vocês vão ver a sequência. Bom, galera, Renault Sandero Expression, não é o RS 2 litros. Esse, provavelmente, eu vou dar uma olhada se é 1.6 ou é 1 litro, tem que ver o emblema. É 1 litro, é o 1000, é a versão 1000. Motor da família D, com bloco, cabeçote de ferro, comando bloco de ferro, cabeçote de alumínio, comando de válvula simples no cabeçote, acionado por correia dentada, mesmo sendo 16 válvulas. É o mesmo motor do Clio 1000 do meu pai, só que com atualizações. Taxa de compressão maior, etc e tal. Tá fechado, não dá pra ver. Ao contrário do Duster. Bom, galera, agora peço compreensão porque eu vou andar de novo. Então vocês compreendam lá, tá? Ok? Sei que muita gente gostaria que ficasse melhor, mas é o que eu deu pra fazer. Eu acho que
Quem critica vai fazer melhor. Se fizer melhor, meu aplauso. Se não fizer, cala a boca e fica quieto. Recado pros haters. Eu já tenho, né? Infelizmente. Bom, aqui, Renault Fluence. Como vocês sabem, sem contar que a porta se abriu. Vamos lá. Melhor condições sempre com o alemão e com o alemão. Nosso camarada, né? Mas infelizmente não tá hoje, mas obviamente que ele trabalhou. Possivelmente ele deve ter vendido muito. Mas vamos lá. Aqui nós temos um Fluence. Outro cara que até gostaria de fazer test drive, mas não deu tempo. Painel bem acabado, bonito. Mesmo você pode dizer, ah, mas no exterior apareceu o tal do Megane Sedan. Sim. Mas especulações dão conta que a Renault jogou de molho o sucessor. Mas ainda é um carro interessante. Por quê? Até vou dar uma olhada se abre o capô. Abre o capô ainda. Olha que interessante. Um carrinho legal. Com o câmbio CVT e o motor da família MR. Até vou dar uma olhada se abre o capô aqui. Então, galera, não deu para abrir o capô, porque o segurança pediu. Mas enfim, motor com bloco e cabeçote de alumínio, duplo comando de válvula, cabeçote acionado por corrente metálica, coletor variável, né? E é, ainda é o mesmo do Nissan Sentra, o mesmo conjunto do Nissan Sentra que é terceiro colocado. Infelizmente vou ter que juntar esse vídeo. Bom, galera, eu peço desculpas a todos. Se gostou do vídeo, não deu para abrir o motor, mas outros carros deu. Se gostou do vídeo, dê aquele like básico. E até a próxima. Tchau.